Olá, bom dia! Está começando mais um programa Agrobusiness. Hoje começamos direto de um dos cartões postais do Espírito Santo, a Pedra Azul. Vamos te mostrar que empresas têm valorizado os produtos locais. Produtores investem cada vez mais no treinamento e na segurança no campo. Com investimentos de 3 milhões de reais, Sicoob Espírito Santo, Ciclos e Coabiel constroem usina de energia fotovoltaica. Eu te mostro o primeiro caminhão elétrico de alta capacidade, o Atlas. Por aqui, tecnologia 100% capixaba. Formação internacional para profissionais do café na maior cooperativa de Conilon do Brasil. A nova temporada do Agrobusiness está de volta. O trabalho no campo também precisa atender às normas dos órgãos competentes. Por isso, nós viemos até essa lavoura de café entender os desafios na segurança e o que tem sido implementado para os cuidados e o bem-estar dos colaboradores. Estamos em Baixo Quartel, distrito de Linhares. O vai e vem das máquinas mostra o trabalho intenso na propriedade. Não é para menos. Em 125 hectares de terra, são cultivados 620 mil pés de café Conilon. Durante a época da colheita, cerca de 60 colaboradores estão com a mão na massa. Por isso, durante o serviço em áreas rurais, é preciso estar atento, pois fatores físicos, mecânicos e químicos podem causar sérios acidentes. O proprietário da fazenda é o Renato. Pensando em oferecer mais segurança, o produtor buscou as melhores soluções para o trabalho no campo. Na organização dos grãos, por exemplo, os colaboradores trabalham em uma estrutura com escada marinheiro e guarda-corpo. Além disso, precisam estar equipados com luvas e abafadores de ruído e são mantidos seguros por um cabo-guia de aço. O nosso desafio, na verdade, né, que a gente vai mitigando é os treinamentos, capacitação. A gente vai conversando, né, equipe, encarregado, gerente. Isso é um trabalho de dia a dia. É todo dia conversando, conscientizando que esse processo, só para melhoria e segurança deles. São detalhes, né, que vão fazendo toda a diferença na questão da segurança e também na produtividade aqui da fazenda. Exatamente, porque se você tem segurança, se você consegue entregar o melhor para o colaborador e o colaborador se sente seguro, ele trabalha mais, ele produz mais e é mão de via dupla. Né? E se ele produz mais, ele também ganha mais e a fazenda acelera os processos de colheita. Então, é um ganha-ganha saudável nesse processo. Dentro da lavoura, uma das máquinas que mais trabalham na época de safra é a colheitadeira. Pela agilidade nos rolos e a proximidade dos trabalhadores, ela oferece grandes riscos no dia a dia. Por isso, ela precisou passar por algumas adaptações. A recolhedora de café, ela sofreu algumas mudanças ao longo desse ano passado para cá, justamente foram as proteções. Então, foi instalado essas proteções aqui de forma que o trabalhador consegue ficar mais afastado possível do rolo, né, que é aquele rolo transmissor, que onde causou muitos acidentes aí na área rural. Então, essa foi uma medida que foram adotadas depois de várias discussões, reuniões, né, entre produtores, Ministério do Trabalho e outros órgãos competentes, chegaram a esse padrão ideal. E instalaram-se as paradas de emergência. Então, a parada de emergência, ela tem um objetivo. Em qualquer fato que acontecer aqui, que possibilitar uma emergência, um sinistro, um acidente, o trabalhador, ele aciona, vai parar o rolo, então vai limitar o funcionamento da máquina. Outra proteção que foi feita foi justamente esse sistema aqui, ó, tá? Da alavanca, que você consegue, no momento que você precisar acessar ali o rolo para, de repente, colocar a lona, na hora que você puxa, esse sensor aqui destrava e aí você vai ter o interrompimento do funcionamento da máquina também. Além dos riscos das atividades de rotina, o bem-estar dos colaboradores também recebe atenção. Entre uma fileira e outra na lavoura, encontramos essa área de vivência móvel, que serve como um ponto de apoio. Ela tem o objetivo de atender tanto a questão da NR31 do Ministério do Trabalho,
né? Bem como essa questão de proporcionar aos trabalhadores aqui a questão de conforto, né? Porque, por exemplo, na hora do almoço, por exemplo, na hora que ele quiser descansar, você tem um espaço aqui para eles sentarem, tomarem suas refeições. Inclusive, nós temos um banheiro aqui que é separado por sexo, tá vendo? Ó? Masculino e feminino. E aí ainda tem ainda aqui a torneira, né, para você lá fazer a higienização das mãos. Dentro da propriedade, algumas instalações também foram construídas para dar sequência na segurança do trabalho. Aqui também nós temos aqui a nossa casa, né, que é de embalagens vazias, onde a gente faz a tríplice lavagem, né, dos vasilhames que a gente usa no agroquímico no campo e coloca nesse espaço exclusivo, cercado, né, para não ter acesso de animais e nem pessoas. E aí, na data correta, a gente envia isso para os órgãos competentes que recolhem e fazem essa reciclagem. Os cuidados com os trabalhadores no campo não ficam só na lavoura, eles se estendem após o expediente. Aqui no nosso alojamento nós temos a nossa área, né, da cozinha, onde é servido, né, almoço para os colaboradores. Nós temos nossos banheiros, nos quais o chuveiro também são chuveiros quentes, né? Todos os banheiros são bem estruturados, mictórios. Nós temos aqui os quartos aqui para 60 colaboradores, né? Com toda estrutura de colchão, travesseiro. A implementação de recursos de segurança e instalações na propriedade já ultrapassa os R$500 mil. Um colaborador satisfeito vem aqui, trabalha, é bem recebido, com certeza o ano que vem ele quer voltar. Então as dores nossas, elas tendem a cada ano diminuir se a gente fizer um trabalho bem feito e trazer de novo os nossos colaboradores safristas e que volte o ano que vem para estar junto com a gente e ganhando junto, somando nesse trabalho. Assim como o Renato, a visão do produtor rural precisa ir além. É preciso ver os gastos como um investimento para o futuro do trabalho no campo. É uma ideia a ser copiada, né? Uma vez investido em segurança, você tem um retorno também da produção. O trabalhador no bem-estar, protegido, treinado, vai trazer mais produtividade para a empresa. Olhar no futuro e investir em ações com viés de sustentabilidade faz parte do planejamento estratégico do cooperativismo. Por isso, hoje vamos te mostrar um projeto inovador de intercooperação. A Ciclus, o Sicoobi Espírito Santo e a Coabriel anunciaram uma parceria de intercooperação para a construção de um complexo de geração de energia fotovoltaica em São Gabriel da Palha. As cooperativas têm no seu DNA ser sustentável e ser ecologicamente correto. E o que nós estamos fazendo hoje com a energia fotovoltaica é uma parceria com muitas mãos para que a gente possa levar em todo o estado para os nossos associados energia limpa e para as nossas agências do Sicoobi. A usina está gerando energia verde renovável a partir da luz solar, com potência suficiente para atender mais de 300 residências de cooperados. Se nós pensarmos como utilizar a energia de uma usina para uso próprio, a gente tem, obviamente, o mercado que existe, mas o modelo cooperativo ele permite que nós façamos isso de forma legalizada e com a entrega do benefício direto ao associado, ou seja, a energia que é gerada no complexo ela é distribuída para o seu quadro social. Inclusive, Stephanie, a energia de São Gabriel da Palha ela vai alcançar aproximadamente 300 residências, seja no meio rural, seja no meio aí do centro da cidade. Além de todos esses trabalhos que nós estamos fazendo para que a nossa energia, a gente aproveite a energia solar que é limpa, para que a gente possa fazer o desenvolvimento dos nossos associados. O complexo de energia fotovoltaica foi construído com recursos da ordem de R$3 milhões, investidos pela cooperativa Ciclus, ocupando uma área de mais de 5 mil metros quadrados no armazém central da Coabriel. Esse foi o nosso primeiro propósito, que a gente nos torne autossustentável no consumo de energia limpa e também que a gente torne mais competitivo no nosso negócio. Em relação à intercooperação, foi proporcionar ao nosso cooperado, ele consumiu uma energia limpa e com um custo bem menor
economicamente. A energia fotovoltaica, além de uma energia limpa, proporciona a gente muitas oportunidades, né? Como é o caso, por exemplo, nós podemos dizer aqui que a gente está migrando das nossas empilhadeiras hoje a gás para consumo de energia. Então isso assim, vai ser uma mudança que a gente está fazendo aí, que eu acho que o mercado está caminhando nesse sentido, e que a gente vai ter uma economia substancial. Isso acaba nos tornando mais competitivos no nosso negócio. Entre as principais vantagens do projeto de intercooperação está o fato de que os cooperados beneficiados terão a oportunidade de utilizar energia limpa, além da possibilidade de economia financeira e o fato de que as próprias cooperativas farão os processos burocráticos e a gestão do projeto. E aí, quando a gente junta o útil ao agradável, ou seja, a gente pega o mercado que já é promissor de geração distribuída, geração fotovoltaica, e o modelo cooperativo que tem alta capacidade de levar benefícios associados de forma justa e competitiva no mercado, a gente tem um modelo ideal de negócio. A oferta de energia sustentável permitirá reduzir as emissões de gases de efeito estufa na região, garantindo a subsistência energética e aumentando a segurança alimentar e hídrica, contribuindo para um meio ambiente ainda mais sustentável, especialmente dentro da cafeicultura, que já tem pesquisas que mostram que produz mais carbono que emite. O Espírito Santo foi palco de um estudo, né, de resgate de carbono, e a gente percebeu que a planta do café ela resulta em carbono negativo, né? Então a gente vê que ela tira mais carbono do ar, do ambiente, e isso assim, traz uma pegada bacana ambiental. E é isso, eu acho que a gente está buscando, cuidar do meio ambiente onde a gente vive, acho que é uma coisa muito importante, né, de tornar o local agradável e ambientalmente correto. E por aqui, os investimentos não param. Além da parceria da Ciclus, a Coabriel também tem outras usinas instaladas. O projeto de energia solar da Coabriel foi concebido para que toda a energia, toda a demanda de energia da Coabriel fosse atendida por energia solar. Então, essas 7 usinas que estão instaladas no Espírito Santo e uma na Bahia, ela foi concebida para gerar toda a energia da Coabriel. Dá aproximadamente 660 kW pico de energia sendo gerados, energia limpa. E durante minha visita aqui na Coabriel, eu vim verificar esse CD que é ultramoderno, né, e descobri que por aqui também tem outras práticas que também são sustentáveis, assim como energia fotovoltaica. O que são essas máquinas aqui, Batianello? Então, são equipamentos que a gente utiliza aqui dentro do CD para movimentar carga. São empilhadeiras e paleteiras elétricas, né? Essas não consomem gás, então é uma pegada do futuro e uma pegada do ambientalmente correto. Só para contextualizar aqui, o que seria um processo de uma empilhadeira de consumo de gás comum, onde você tem que trazer o gás, de colocar num tanque, encher os bujões, substituindo a empilhadeira, com o custo do gás, no processo elétrico é totalmente diferente. Então, é muito bom, né? Tá conectado, só carregar a bateria e colocar para trabalhar, com um custo muito baixo. Pelo visto, se depender das cooperativas do Agro do Espírito Santo, esse movimento pró-energia solar está só começando. Ao longo desses últimos 4 anos, a gente vem desenvolvendo novos investimentos próprios em usinas solares e também em parceria com grandes atores desse mercado. Nós temos hoje uma parceria já celebrada com o Grupo Atua Soluções, no qual nós temos mais, aproximadamente, né, 100 megas de potência instalada para atender todas as regiões do Piauí, Espírito Santo, Bahia, Maranhão, Ceará e Minas Gerais. Hoje eu vou te mostrar como essa tecnologia aqui tem revolucionado a logística da Suzano. Por aqui, tecnologia 100% capixaba. Tecnologia, sustentabilidade e inovação. É capixaba o primeiro caminhão elétrico com capacidade máxima de tração de até 120 toneladas.
O veículo foi lançado pela Vix Logística e a Suzano, uma parceria inovadora para testar o caminhão elétrico de alta capacidade Atlas, na unidade de Aracruz, Espírito Santo. É uma honra, primeiro, estar aqui, um cliente que é parceiro nosso desde o início da construção da fábrica, uma parceria bastante longeva, uma empresa próspera, né, de empresa de 100 anos, nós completando 53 anos. E esse projeto que nós estamos, o Atlas, ele é mais um passo para a gente seguir firme nessa parceria, porque nós sabemos que para a gente permanecer relevante no mercado e continuar fazendo jus a ser escolhido pela Suzano, por todos os nossos clientes, a gente precisa estar atualizado, precisa estar trazendo ganhos para o cliente, precisa estar trazendo inovação. Hoje a gente aprendeu aqui a palavra inovabilidade, né, que é inovação com sustentabilidade, que eu acho que é a cara desse projeto aqui, é a cara do Atlas, um projeto de um veículo 100% elétrico, é o primeiro veículo com essa capacidade de carga de 120 toneladas, de uma planta que é 99% de energia renovável. Então esse é um projeto mesmo que casa muito com a parceria e com o que a gente quer entregar para o mercado. Representa um marco, uma referência, representa que é possível, necessário, a gente evoluir nessa pauta da transição energética e, de novo, o Espírito Santo sendo referência e saindo na frente, até porque essa experiência vai seguir e vai representar um exemplo para tantas outras fábricas e indústrias no Brasil que podem transportar a sua carga, como a Suzano está fazendo nessa parceria Suzano-Vix, mostrando a capacidade, a ousadia e a criatividade dos capixabas. A parceria reforça o compromisso da empresa com a inovação sustentável e busca avaliar o desempenho do veículo em condições operacionais reais. Além disso, tem potencial para reduzir em até 20% a emissão de poluentes no trajeto entre a fábrica e o Porto Céu, terminal onde a produção é exportada. A gente mantém a nossa produtividade, mantém a nossa performance, só que faz um bem a mais para o meio ambiente e para o futuro do nosso planeta. Esse é o primeiro fruto que a gente está colhendo e a gente está pensando cada vez mais em aprofundar o conhecimento nessa operação com os veículos elétricos, para quem sabe no futuro aumentar a nossa frota ou transformar a nossa frota em uma frota ambientalmente mais saudável para o planeta. O caminhão elétrico com capacidade para 120 toneladas representa um avanço considerável em relação às capacidades convencionais de carga no mercado, que giram em torno de 40 toneladas totais. Peso do caminhão mais carga. Desenvolvido a partir de um chassi Mercedes-Benz, o Atlas passou por um processo de adaptação para operar com propulsão elétrica, graças às baterias de fosfato de ferro lítio, LFP. O veículo pode economizar até 8.300 litros de diesel por mês e evitar a emissão de cerca de 21 toneladas de CO2. Mas não é apenas esse passo que a Suzano dá em direção à sustentabilidade. A empresa, que é referência global na fabricação de bioprodutos desenvolvidos a partir do cultivo de eucalipto, é uma das empresas com melhores práticas ESG. E um termo que a gente ouviu muito falar é inovabilidade. Mas, Sarita, o que de fato é isso? Inovabilidade é a junção da palavra inovação com sustentabilidade. A gente diz que a gente tem que trabalhar a inovação a serviço da sustentabilidade e a sustentabilidade a serviço da inovação. Isso driva todas as nossas ações e iniciativas dentro da Suzano, porque pensando no futuro, a gente precisa, com a inovação, construir um futuro melhor usando a sustentabilidade. Porque muito além das metas de remoção de CO2 com caminhão, mitigação da pobreza e conservação da biodiversidade, a empresa conta com outros 12 compromissos para renovar a vida. E hoje, em especial, a gente está mostrando, né, essa inovação de vocês com um caminhão elétrico de alta capacidade, mas não é somente essa tecnologia que está aqui, né? Isso. A gente vem empregando uma série de tecnologias, olhando para essa questão da inovabilidade, da sustentabilidade. E esse caminhão, ele está muito relacionado à agenda de combate à crise climática.
Esse caminhão, ele é abastecido com eletricidade, ele não utiliza combustível fóssil e ele vai rodar nas nossas operações aqui no estado do Espírito Santo. A gente, inclusive, emprega uma série de outras tecnologias em outras unidades nossas. A gente pega, por exemplo, um resíduo industrial e transforma num insumo para a floresta, que é o corretivo de solo. Enfim, estamos olhando para toda a nossa operação, desde o começo da nossa cadeia, com as nossas mudinhas, até a entrega na porta do nosso cliente, diminuindo o nosso impacto ambiental. Empresas como a Suzano, empresas como a Vicks, que são exemplos, porque dão emprego de qualidade e contribuem com o nosso desenvolvimento e contribuem, sobretudo, porque têm compromisso com a sustentabilidade. São empresas que não apenas falam, elas fazem a diferença no dia a dia. Veja as principais notícias que foram destaque no Folha Business desta semana. De janeiro a agosto, exportações do agro capixaba têm novo recorde e somam 11,7 bilhões de reais. Santa Teresa recebe complexo com restaurante, área de eventos e destilaria, com investimento de 6 milhões de reais. PIB do Espírito Santo cresce 3,9% no primeiro semestre, impulsionado pela agropecuária. Novo contrato futuro do Café Conilon começa a ser negociado na B3. Coabriel faz primeira operação. Queimadas já destruíram 5,6 mil hectares no Espírito Santo. Pastagens lideram áreas afetadas. Valor Mil, conheça as maiores empresas do agronegócio no Brasil. Para saber mais, confira a coluna Agrobusiness no folhavitoria.com.br e no nosso canal no YouTube e Instagram, @folhabusiness. O mercado de café Conilon está em plena expansão. Aumento de produtividade, qualidade e também uso de tecnologias de ponta estão impulsionando o mercado. Mas para continuar avançando, é preciso qualificar profissionais. Olhares atentos, paladares apurados. É preciso muita concentração para não se perder em meio a tanta variedade de sabores e aromas. E nossa matéria hoje começa diretamente de São Gabriel da Palha, berço do café Conilon. Por aqui, uma formação que está promovendo qualidade e principalmente capacitação para muitos profissionais, né? Isso mesmo. Para nós estar aqui realizando a primeira edição do Air Grader, com o intuito de capacitar e validar a certificação de especialização de profissionais que são degustadores e provadores de café, Canefra e todo o grupo, né, que envolve o Canefra. E essa capacitação, ela envolve algumas habilidades que vão desde o sensorial até a classificação desses cafés, passando por 19 habilidades mais ou menos, vários exercícios que eles trabalham para que no final eles possam validar realmente se conseguiram atender a todas as exigências dos exercícios e da avaliação que é feita no final de cada exercício. Nós estamos falando aqui da capital nacional do café Conilon, né? Então, uma das grandes necessidades que a gente tinha era construir uma sala totalmente equipada e certificada para que a gente pudesse capacitar profissionais com conhecimento suficiente para identificar as nuances, as notas sensoriais do café. A iniciativa acontece na sala de provas da Coabriel, maior cooperativa de café Conilon do Brasil, uma parceria com a Associação Brasileira de Cafés Especiais, BSCA. Quando a gente fala em cafés especiais, a gente lembra BSCA. Então, para nós é gratificante esse convênio, essa parceria com a BSCA, porque na medida que você forma esses profissionais chancelados pela BSCA e a credibilidade que essa instituição tem, então a gente tem a certeza de que para o mercado só terão profissionais capacitados. Instalada na cooperativa em 2023, a sala de provas Dario Martinelli possui certificação internacional e recebe pela primeira vez a capacitação, continuando o legado da promoção do café Conilon pelo mundo. Eu acho que mais do que justo a gente ter
batizado essa sala de provas aqui com o nome do Dario Martinelli, o pai do Café Conilon, a pessoa que iniciou todo esse trabalho do Café Conilon, não só no plantio em escala, mas também em qualidade, né? Ele foi o primeiro produtor aqui da região a fazer o cerejo descascado. Então, eu acho que isso é muito justo e devemos muito a ele com relação a todo o trabalho que foi feito no Conilon. Joel, o instrutor dessa turma, é americano e trabalha com café há 24 anos. Destaca o papel do degustador no processo de atestar a qualidade. O papel do degustador é fundamental, porque o degustador é a pessoa que determina a qualidade de um lote de café. O valor é muito importante para o produtor. O produtor que produz um lote de qualidade precisa que um degustador deguste o café e reconheça a qualidade. E depois é importante passar essa informação para frente, porque não adianta o produtor produzir um café de qualidade se alguém não avalia e depois passar essa informação para frente para separar essa lote e que para essa lote chegar a um consumidor final que está disposto a pagar mais para um café de qualidade. Participam do curso profissionais da cadeia produtiva do café, que buscam se especializar em degustação e classificação, obtendo certificação internacional. Hoje, a nível Brasil, a gente tem em média ali de 22 degustadores registrados no Robusta, então é algo que está sendo construído. E quando a gente então vem para fazer o curso de certificação, a gente tem a oportunidade de provar cafés de outras origens, né? Então, cafés africanos, cafés asiáticos, cafés das Américas, e isso eleva, né, o conhecimento, porque assim você tem a oportunidade de experimentar novos sabores, novas nuances, enriquece o paladar do degustador. Aqui, a qualidade da estrutura está à altura das instalações em outros países e os alunos aprovam a iniciativa. Marcelo veio de Rondônia para conseguir a certificação. Exatamente. Eu falo que os cafés do Brasil ele tem ganhado destaque a nível mundial, tanto o café arábica quanto os cafés canéforas. E nós que estamos lá ligados diretamente aos canéforas, estamos vendo a importância da gente melhorar cada vez mais nossos processos produtivos, desde o pós-colheita, o produtor colhendo café maduro, e também no processo de qualidade, onde nossos cafés, a nível mundial, também têm dado uma bebida muito boa. Matheus também veio de fora, de Minas Gerais, já é certificado para café arábica, mas viu no Conilon uma oportunidade para expandir sua atuação. Vim buscar o R-Grader, porque acredito que é o futuro da cafeicultura do Brasil. Junto com a Arábica, o Robusta vai ser abrir grandes portas para o Brasil no mundo todo. A meta é avançar continuamente na qualidade dos cafés produzidos, atendendo às demandas exigentes do mercado e principalmente ter profissionais qualificados para testar o que já fazemos. Não é um treinamento para iniciantes. Então, esse profissional já tem que estar com essa atividade em prática, já tem que estar atuando no mercado com essa expertise de conhecer já essas práticas de degustação e prova dos cafés, para que ele possa passar por todas as atividades e, ao final, ter essa certificação, que valida e calibra a especialização dele naquela área. Essa é uma forma de capacitar os profissionais em que eles vão ter acesso também a outros cafés que não seja somente do Brasil. O nosso instrutor ele traz cafés de várias localidades do mundo para que ele tenha a mesma classificação e degustação aqui, ele vai encontrar a mesma classificação fora do país. Cabe a nós agora dar continuidade a esse trabalho para que cada vez mais a gente possa oferecer ao mercado um café de melhor qualidade. Chegou a hora de conferir as cotações da semana. O café Conilon tipo 7 abriu a semana sendo negociado em R$ 1.450 a saca. Na sexta, fechou em R$ 1.480, aumento de 2%. O Conilon 7.8 na segunda foi cotado a R$ 1.455 a saca. Também subiu durante a semana e na sexta-feira estava em R$ 1.475. Aumento de 1,37%. Pedra Azul, conhecida pelas suas belezas naturais e clima ameno, vem ganhando destaque não apenas como um destino turístico,
mais um polo de valorização de produtos locais. Natureza, produtos de qualidade e alta culinária. Quem não gosta de uma comida boa e um lugar tranquilo? Foi isso que atraiu Davi, chefe de cozinha francês, para Pedra Azul, nas Montanhas Capixabas. E o que hoje você consome desses produtos locais aqui da região? Ó, champignon, né, o champignon das Montanhas Capixabas, é, tomate, né, país do tomate, e socorro. É, a gente fez até um prato com socorro aqui. Que a gente vai até fazer uma receita daqui a pouco. Aí a gente está usando também bastante coisa com café, né? Tanto nos drinks que na comida. O restaurante dele faz parte do circuito gastronômico da charmosa Rota do Lagarto. É isso que o turista interno e externo está procurando. Um local onde ele pode curtir o dia, a beleza das montanhas, a Pedra Azul, e curtindo uma gastronomia francesa. E aqui, além de uma culinária maravilhosa, temos também drinks valorizando os produtos locais. Como assim? Café é um ingrediente aqui, ouro? Exatamente. Aqui é uma região sensacional para café. Um dos poucos lugares do mundo onde que nós temos Conilon e Arábica sendo produzido aqui na região. Hoje iremos fazer um Espresso Martini, um clássico de drink. Acho que alguém já deve ter tomado antes. Martini, tem sempre um segredo. Tudo que for drink que você for usar em mixer, você tem que sempre fazer numa ordem específica. Por quê? Porque você não quer influenciar demais a coloração do drink. Então você vai botar só um pouquinho do vermute seco. Depois, nós vamos usar o gin. Você vai querer usar 100 ml certinho. Porque isso que vai, de fato, dar corpo ao martini, né? Aí a gente vai dar uma boa mexida nele para diluir esse drink forte, né? E depois dar um último toque do xarope de café. A gente quer concentrar um pouquinho mais porque a gente botou muito gin. A gente botou 100 ml, são dose dupla. Então temos que diluir um pouquinho isso tudo. E aí, finalmente, nós vamos pegar isso aqui. E você já agora está pronto para beber. Agora nós vamos ver se você realmente vai ser o chefe por um dia. Vou te entregar teu latoque. Que chique, gente. Então agora, ó, trocar de roupa, ir pra cozinha e com certeza aprender muito com o chefe, hein? Ah, sem dúvida. E agora, então, dentro da cozinha, a gente vai mostrar que é possível aliar produtos locais com boa gastronomia, né, chefe? É isso mesmo. O que a gente vai fazer aqui? Ó, hoje nós vamos fazer um carpaccio de socorro com limão galego, tá? Da horta, daqui do jardim. E nós vamos dar um toque nesse carpaccio com ervas frescas. Manjericão roxo, salsinha. E aí, gente, pra quem não conhece o socorro, né? Nós temos a IG do Socol aqui no Espírito Santo. Sim. É, com certeza, né, umas grandes iguarias que a gente tem. E a gente precisa cada vez mais valorizar os produtos locais, né? Valoriza esse produto da região, que é o tomate, né, o Socol e a rúcula para dar o toque italiano com o risoto, que é uma receita deles. A ideia é realmente cortar bem fino, né? E esse é o segredo, né, do carpaccio? Sim, tem que ser bem fino, né? Você tem que ver até do outro lado das coisas, né? Então eu vou cortando o socorro e você vai ajeitando no prato. Ajeitando, igual fazendo uma flor. Uma, né, florzinha. E aqui, gente, ó, pra quem não conhece socorro, fica o convite pra poder degustar. Posso roubar um aqui pra poder já ir provando? Ó, só você? Eu também. Bem simples, nós vamos agora pegar as cascas. Aí as cascas, vamos ter que tirar... O branco? Mas não com esta faca não, tá? Eu ia machucar se for assim. Tá? E aí a gente tira a parte branca por quê, chefe? Essa parte branca ela fica meio amargo, né?
Então, nós vamos ficar só com a parte da casca mesmo, né? Que isso daí é para dar aquele saborzinho especial, né? É isso. Então agora, a gente vai pegar umas folhinhas de salsinha, né? Você vai enfeitando? Montando, você inventando, você vai montar meu prato. Seu prato, né? Ó, manjericão, salsinha, aneto, dill, cebolinha, cibulete. Pô, tudo essa... que conseguir colocar para dar aquele saborzinho especial, né? É. Pode colocar, é permitido. Sim. Eu acho que eu falava antes com seu filho, né? O quanto que o turista vem para cá em busca dessas experiências, sim, né? Então os produtores, os empresários aqui da região precisam cada vez mais explorar. É. Coisas que às vezes pra gente é muito simples, né? Para o turista que vem de fora, pode ser aquilo que vai encantar eles, porque eles não vão encontrar em nenhuma outra parte do mundo. Então, fica esse diferencial que a gente pode valorizar, né, os produtos da nossa região e trazer esse turismo de experiência cada vez mais forte. A cor laranja com o verde, né? Ficou um espetáculo. Ó, nosso primeiro prato, então, está finalizado. Qual vai ser, então, agora o nosso segundo prato do dia? Nosso segundo prato é o jambonet de frango, que é uma coxa sobre coxa desossado, tá? Um frango fresco, temperado só com umas ervazinhas, tá? E a gente deu um formato de balotina, né? Cozinhamos um pouquinho no forno e agora nós vamos finalizar para poder preparar. Nós vamos deixar ela dourar um pouquinho, tá? Pode acrescentar até um pouquinho de manteiga, bem pouquinho, né? E agora nós vamos fazer o molho, né? Que é o nosso elemento aqui, que é o café. Sim. Aí nós vamos colocar só um pouquinho de azeite para poder tostar a mais o café, né? Ah, então vai ter grão de café mesmo. Vai ter aí. Grão de café. Das montanhas. Você pode colocar um pouquinho de grão de café também fresco. Já vou escolher então aqui os mais madurinhos. Tá. Que a gente tirou ali da lavoura, gente. Aqui do lado a gente já pegou. Quantos o senhor quer? Ah, uns 4, 5 grãos. Tá bem bonito, né? E aí vamos deixar com casca e tudo? Sim, com casca e tudo. Direto mesmo da lavoura para a panela, gente. Pode colocar já ou esperar? Pode colocar. Tá. Aí agora nós vamos dar uma flambada. E aí nós vamos colocar o melado de café. Ele é preparado com as cascas do café. Aí você já dá para ver a cor, hein? Como vai ficar bonito, né? Água, manteiga de alho, né? Para dar um toque bem francês, né? Bem provençal, e a polenta. Bastante manteiga, né? Queijo também, né? Pode mexer. Gente, queria que desse para vocês sentir aqui, ó, o cheirinho dessa receita, tá? Maravilhoso. Já pode retirar o fouet, né? E nós vamos incorporar o queijo delicadamente. Agora então, gente, hora de pegar o prato e fazer de fato essa montagem aqui, né? Frango, polenta e molho de café. Vou já colocar alguma parte da decoração. Posso colocar a decoração? Pode, mas vai ter que colocar aí em cima do lado da polenta. E agora, gente, aqui aos pés, né, do nosso cartão postal do Espírito Santo, a gente finaliza o programa Agrobusiness de hoje agradecendo a sua companhia com a gente em mais um domingo e dizendo que nosso intuito é sempre levar o melhor do Espírito Santo para vocês e mostrar o agroturismo, a gastronomia, a produção agrícola e aproveitando aí o domingão das Montanhas Capixabas.